vídeo aqui pro canal, mais um especial pro nosso Vedo, mais uma maquiagem artística que eu vi por aí, que eu achei fácil de fazer, pra tentar reproduzir aqui pra vocês. É um ETzinho, eu acho que ele ficou assim, muito bonitinho. Ele só usa preto e branco, né? Então assim, é fácil de fazer, é mais sombreado mesmo. Se você gostou, já deixa aí seu joinha, e se você quiser aprender a fazer, continua assistindo esse vídeo. Vamos começar nossa maquiagem com uma base baratinha, bem baratinha, daquelas lojinhas de R$1,99, sabe? Aquela que não presta pra nada. Ela presta, tá vendo? Pra deixar a pele esbranquiçada. Ha! Uniformemente esbranquiçada. Eu queria fazer um ETzinho meio esverdeado, mas eu acho que eu não vou conseguir misturar o verde com o branco pra ficar um tonzinho assim... mais esbranquiçadinho, sabe por quê? Porque essa maquiagem da Faber-Castell, ela é assim, bem cremosa. E como ela já tá assim velha também, ela tá assim mais endurecida, sabe? Então não sei se eu vou conseguir. Eu tô passando um pouquinho do dedo no verde, ó, e pegando o branco. Então ele tá ficando um tom esbranquiçado, mas puxando pra um acinzentado, pra um esverdeado, assim, muito de leve, né? Muito de leve mesmo. Ó, usar um pouquinho do verde, tá vendo? Ó, ficou um rostinho esbranquiçado. É, mas não ficou completamente branco. Porque eu dei uma quebrada no branco com o verdinho, né? Mais um ETzinho. Bem, agora com o lápis preto eu vou fazer os olhos, né? Aqueles olhos grandes, amendoados, do ET. Eu tô olhando a foto dele no meu computador. Agora, dentro desse olho, eu vou pintar com o preto. Ui, tá coçando. Ah, pintar é bom por isso, ó. Aqui, ó, coceirinha, a gente coça. Agora eu vou tentar fazer um sombreado aqui embaixo, no nariz, em cima do olho e aquela parte aqui assim. Tô quase um ETzinho, ó. Eu não vou pintar a minha boca toda. Que é uma bocarra, né? E ET não tem bocão. Não sei se vocês já repararam também. Então eu tô fazendo uma boquinha, ó. Só pra não dizer que o ET é desbocado, né? Gente, eu tô fazendo tudo com lápis. Por quê? Porque eu não tenho experiência nesse esfumado que eu tô vendo na foto, né? Então eu tô imaginando que com lápis vai ser mais fácil. Tá meio ET, meio gato, entendeu? Mas eu acho que ficou assim até bem bonitinho, ó. Fechando o olho, dá pra ver numa boa que é um ET. Agora tem um negócio aqui nos olhos, ó. Agora que eu... E aí, gostaram? Fácil de fazer, né? Muito fácil mesmo. Dá pra colocar um casaquinho, ó, um capuz, e dá pra ir curtir uma festa Halloween de última hora com uma fantasia bem bacana. Chegar lá, ó, só faltava um disco voador, né? Não esquece de deixar o seu joinha aí no vídeo. Se inscreve aqui no canal pra acompanhar o restante do Vedo, acompanhar o restante dos vídeos todos, ok? Um super beijo, gente. Tchau!